E olha, gente, foram cumpridos 43 mandados de busca e apreensão hoje cedo para desarticular um grupo criminoso investigado por explorar o jogo do bicho. É isso, e lavar até 7 milhões de reais. É dinheiro que não acaba mais? Vamos ver aí. Viaturas de pelo menos 20 delegacias vão chegando aos poucos no complexo da Polícia Civil, com malas cheias de objetos apreendidos, endereços de investigados pelo esquema. Os mandados de busca e apreensão foram cumpridos hoje cedo em 9 regiões administrativas do DF. A operação é para desarticular um grupo suspeito por lavagem de dinheiro por meio de jogo do bicho. Eles tinham as bancas aqui no Distrito Federal, que fazem as apostas, os apostadores vão até eles. A partir daí, as bancas pulverizadas geravam dinheiro em espécie. Existiam células dentro da organização criminosa que eram responsáveis pelos transportes e segurança desses valores, que transportavam para algumas centrais regionais, que faziam a contabilidade do dinheiro e depois centralizavam em um hotel aqui de Brasília para fazer toda a contabilização final, o pagamento dos envolvidos na organização criminosa, o pagamento dos prêmios dos ganhadores e o restante escoava para o Rio de Janeiro. Policiais também estariam envolvidos no esquema. Eles seriam responsáveis por ajudar no transporte do dinheiro arrecadado. 8 PMs e um policial penal estão sendo investigados. Era recorrente a organização criminosa sofrer assalto por conta do grande volume de dinheiro em espécie. E eles acabaram contratando pessoas da segurança pública, tanto da polícia militar quanto da polícia penal, para fazer essa parte de segurança armada do numerário que era transportado. De acordo com as investigações, o líder do grupo mora no Rio de Janeiro e visitava Brasília com frequência para checar a quantidade de dinheiro arrecadada com o esquema. Parte do lucro era para investir na jogatina e a outra parte ficava com ele. Para disfarçar a vida de luxo, o suspeito trabalhava com revenda de veículos. A loja era utilizada para fazer lavagem de dinheiro. A operação foi deflagrada hoje de uma forma pontual, justamente porque a gente precisava que ele estivesse aqui em Brasília, que a gente acompanhou, monitorou, para ter certeza que ele estaria aqui no DF para deflagrar essa operação de hoje. Desde o início do ano, o grupo teria arrecadado cerca de 7 milhões de reais. Na operação de hoje, os policiais apreenderam 700 mil reais, 10 carros de luxo e objetos usados na jogatina. Pois é, em nota, a Polícia Militar do Distrito Federal diz que desde o início a Corregedoria colaborou com as investigações e que vai agir com base nas leis e regulamentos militares, né? Informa também que não concorda com desvios de comportamento de seus integrantes e vai proceder com o devido processo legal. Ó, antes de eu continuar...